Gente, tudo bem? Hoje é mais um vídeo pro canal. Uau! Esse é o alto astral. Deixa o teu like. Se inscreva no canal. O vídeo hoje é, mami. Que é a tarde da pizza. Meninas das bebês, gostaram desse vídeo? Não esqueçam de deixar o like. Se inscrever no canal. Não pular o anúncio e ver o vídeo até o final para não perder? Nenhum momentinho do vídeo. Pessoal, não pode pular o anúncio, por favor. Se você não pular o anúncio, já está ajudando muita gente. Então, bora pro vídeo. Então, vou deixar. E eu vou mostrar agora os molhinhos. Esse é o molhinho para pizza salgada de... Tem calabresa, orégano e azeitona. Né? E eu vou fazer um suco para as babies também, ó. Eu tenho a água e eu vou pegar um pacotinho de suco de morango, porque é o sabor favorito delas, olha. Agora eu vou começar a fazer qual, produção? É? Doce. Doce, gosta de morango. Que é muito alto. Eu vou deixar por 5 minutos. E agora, enquanto isso, eu vou fazendo a outra. Fecha pra mim, produção. E tic, tic. Enquanto isso, quando tá 5 minutos, eu vou fazendo as batatas fritas. Para aprender a fazer aquele forninho, tem um vídeo aqui no canal. No micro-ondas eu fiz um monte de receita. Agora eu vou abrir o pacotinho da batata, porque o queijo eu já tinha em casa. A batata não. Aqui eu vou colocar junto com as outras para também não esfriar as batatinhas. Micro-ondas. Essas aqui no forno do fogão porque não tem espaço no micro-ondas. E também essas pizzas, como veio do mercado, a moça do mercado diz que essas pizzas tem que ser muito forte. Tem uma forminha. Olha de rosinha aqui tá ficando. E qual é o sabor do suco, produção? Morango. Morango, produção. E pizza. Olha, eu vou colocar. Gente, é uma delícia. Agora eu vou colocar dentro das mamadeiras. Porque quem viu, elas usam mamadeira. Thank you.
Família Unicórnio, será que a comida da mamãe tá quase pronta? Tá cheirosa, tô sentindo cheirinho de comida aqui. De pizza da doce, daquela do mercado que a mamãe faz. Ai, que fome. Ô, mamãe, tá pronto? Sim, meninas, eu tava só esperando vocês falarem. Então, vamos comer, papá. A mamãe vai pausar o vídeo. Pronto, ia fazer. Agora vamos lá? Olha, babies. Quanta comida gostosa, mamãe. Vamos comer? Vamos, mamãe. Qual vocês querem? A que a mamãe fez a mamãe fez doce? Ou a que a mamãe fez salgada? De calabresa ou a que a mamãe comprou? Eu quero o que a mamãe fez. De qual sabor? É de pimenta salgada. De calabresa. Você corta? Corta, corta. Ai, é difícil cortar. Já tá pronto, meninos. Agora vocês vão se decidir qual pedaço. Eu quero o maior. Eu quero o maior, hein, mamãe? Para com isso, meninas. Todos são maiores. Esse é um grandão. Que delícia, mamãe. A mamãe ainda não te deu, filha. Que gostoso, pizza. Que carinha boa. Eu tô com vontade de comer. Mas a mamãe te deu. Mamãe engolhosona. Agora, mamãe, quero da pizza doce. Coloca aqui no cantinho. Eu quero pimelo, mamãe. Eu que quero. Eu que quero, mamãe. Eu que quero. Mamãe. Calma aí, meninas. Eu vou dar primeiro pra um. Pronto, ó. Segura seu. Que delícia, mamãe. Que delícia. Eu quero a doce. Eu também. Ai, filhas, a mamãe só conseguiu cortar uma pizza doce. Agora eu vou ter que... Mas, claro, eu acho que você vai ter que ficar com a salgada. Tá bom, mamãe. Eu gosto mais da salgada. A doce reboca muito. Que gostoso. Também quero. Eu quero da cola. Que gostoso. A Alice tá comendo tudo minha pizza. Que delícia. Agora eu tô com sede, mamãe. Filha, deixa eu dar as partes comendo, filha. Você, Clara, tá com sede? Tô. Deixa eu colocar aqui. Também quero suco de morango. Calma, filha. Minha irmã tá tomando. Que gostoso. Sempre tem que usar babador pra sua bebê, ó. Agora é você. O da Alice tá mais cheio, o da Clara tá mais cheio. Pra vocês lá na cama dormir um soninho enquanto eu lavo essa louça e arrumo essa bagunça. Pessoal, vocês gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, vocês deem muito like e se inscrevam no canal. Porque eu sou cheio. Uau, seja alto astral. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Beijo, pessoal!